achar, o cara enganchar no pau. Nem aqui, ó. O que eu vi lá foi aqui. Não, não é esse não. Na hora tá aqui, é só no rabo, da hora eu vi. O que eu vi foi perto do ano. Tirando o cara com meu, vamos ver. Puxa, capivara.